A noite de sábado estava fria, mas do lado de cá, o clima era de muito calor humano, energia e resistência. Cerca de 1.200 atletas participaram da Corrida da Fogueira, no antigo campo de golfe, que após muitas tentativas por parte da Secretaria de Esportes, voltou a ser realizada no município. A Corrida Fogueira foi realizada por muitos anos e nós tentamos a reedição dela novamente em 2003 e não tivemos tanto êxito. E agora, com essa parceria, com as entidades, com as cooperativas envolvidas, eu tenho certeza que veio para ficar. Mas o evento não foi apenas um encontro de atletas por um hobby esportivo, vai mais além. A data escolhida foi por conta do Dia C, Dia Internacional do Cooperativismo. As 3 cooperativas, como Unimed, Coopossos e Saruncred, se uniram para promover uma noite de solidariedade. Isso cumprindo o 7º princípio do cooperativismo, que é a interação com a comunidade. E esse ano, Poços, nós estamos inovando. Nós estamos atingindo um outro princípio do cooperativismo, o 6º, que é o quê? A interação entre cooperativas. Uma presença maciça de cooperados aqui, que sempre prestigiam todas as ações da Coopossos, e essa não é diferente, até por ser o dia de cooperar, né? Hoje, todas as cooperativas do Brasil estão realizando uma ação social. E toda a verba arrecadada servirá para sanar as despesas das entidades. É sempre muito importante eventos como esse, porque são oportunidades que as instituições têm de levantar recursos para as despesas correntes do mês. A satisfação era grande entre os atletas e muitos vieram de longe. Nós que somos da cidade de Santa Bárbara do Oeste, fazemos a corrida como qualidade de vida e passeio. Além de ser um evento esportivo interessante para quem participa, ele também é para a cidade. Um evento que não tem idade, para todas as idades. Mas as grandes estrelas da noite foram Luiz Felipe de Oliveira Domingos, de 17 anos, que chegou em primeiro lugar na prova dos 10 quilômetros. Eu tô vindo de quase 2 meses de prova, os treinos estavam muito puxados, mas Deus quis, eu consegui um bom resultado. A primeira mulher a chegar na categoria dos 10 quilômetros foi Giovana Martins. Ela foi campeã na maratona da Disney. Foi uma prova maravilhosa, ela é a prova que o corredor gosta. Teve um pouquinho de obstáculo aí no percurso de cross lá dentro do campo de golfe. Depois a gente pegou o asfalto, tinha posto de hidratação no quilometragem correta. Então a prova bem organizada, deu para brincar legal. Já na prova dos 5 quilômetros, o primeiro colocado foi Robson Alvarenga, de 21 anos, e Giovana da Mata, na categoria feminina. Estou representando o Projeto do Amanhã, né? Que o treinador é o Sou Chico Alvarenga, meu avô. Esse dia foi até aniversário dele, quero dedicar essa prova pro senhor, avô. Pro senhor, para Deus, obrigado por tudo. Percurso totalmente diferente, mas muito interessante. Corremos forte, foi disputado, bacana.